Vini, direto do Leopoldo aqui em São Paulo, para cobrir mais uma festa grandiosa, que é a festa de debutante de quem, Denise Severo? Os 15 anos dos gêmeos Maria Fernanda e João Vitor, do casal Carlos Alberto de Nóbrega e da Andréia Nóbrega. E a gente vai mostrar tudinho. E agora, e é pra quem? Pra vocês. Carlos Alberto de Nóbrega, o que está passando na sua cabeça e no seu coração nesta noite? 15 anos, o tempo passa, o tempo voa. É verdade, eu estou realizando um sonho. Eu sempre sonhei ter uma filha e poder um dia dar uma festa para ela. Eu só tinha filho homem, né? Aí, desde que ela nasceu, que eu ficava imaginando um dia dar uma festa para ela de 15 anos. Então, imagine você como está meu coração. Batendo. E eu sei que você é chorão. Hoje as lágrimas vão escorrer ou já escorreu? Já uma semana. Cada ensaio que a gente faz da dança, eu choro. Porque é uma coisa muito forte, né? Filha é uma coisa muito forte. E eu tenho 5 filhos homens e ela de mulher. Então é muito carinho para ela. E ela é muito ligada a mim também. 5 filhos? Mas você é bom de fazer filho, hein? Sou bom. Eu sou bom de cama, você viu? Chega, acabou? Chega! Agora eu tô querendo ser bisavô. Eu tenho 2 netas de 25 anos, né? Que eu tô cobrando. Como é? Quero ser bisavô, poxa. Agora, Carlos, o tema da festa, Mauri, são as viagens. Londres, Paris, Nova York. As mesas estão decoradas com monumentos históricos de algumas cidades importantes do mundo. Eu ouvi dizer que você está de malas prontas para ir para Israel comemorar o aniversário da Andréia. Você cuidado da Andréia, mas eu sou louco de ir para lá com uma guerra. Ah, vai sozinho, eu não vou não. Todas as homenagens do nosso programa. Obrigado. O Amaury te adora. Aliás, o Brasil te adora. Obrigado. Os seus colegas te adoram. Eu sou seu fã. Obrigado, cara. Obrigado mesmo. Não tem quem não goste desse cara, que ele é maravilhoso. Obrigado, querido. Você merece tudo e mais um pouco. Felicidades e vamos curtir a festa. A mesma praça e o mesmo banco sempre. Sempre. Tchau, Mauri. E você conosco. Obrigado, querido. Chegou Andréia Nóbrega, ela é a anfitriã, linda, parabéns pelos filhos Maria Fernanda e João Vitor, que hoje completam 15 anos, uma data muito especial. Muito especial, eu que esperei por muito tempo, então hoje pra mim, olha, é uma vitória, né? É uma coisa assim, é um lado muito emocionante, porque eu sou apaixonada pelos meus filhos. Agora tem um detalhe que eu gostaria de mostrar, que é uma homenagem que tu fez para os teus filhos, uma tatuagem aqui atrás. Foi, exato, João e Maria. Faz quanto tempo? Tem, olha, 15 anos. Vamos mostrar aqui? Você pode virar para mostrar? Olha que linda a homenagem, João e Maria. Agora vamos falar um pouco de trabalho também. Você voltou com um quadro lá na Praça Nossa. A Nova Rica. A Nova Rica. Que adora torrar, é dinheiro de marido, adora sacola cheia. Isso é de verdade? Você é assim mesmo? Não, eu sou super econômica. Não consigo acreditar nessa história. Eu sou econômica. Você não é consumista? Não, a única minha paixão é bolsa, né? Eu tô sabendo que a senhorita tem mais de 80 bolsas. Que vício é esse? Adoro bolsa. Eu uso bolsa, adoro sapato, mas eu prefiro uma bolsa descalça. Parabéns pelos filhotes, obrigada. A festa tá incrível. E você tá linda, parabéns, cada dia mais linda. Obrigada, você também. We'll be right back.
Maria Fernanda, ela é a rainha da festa. Parabéns, Maria Obrigada. Fernanda, 15 anos. Tu esperou muito por esse momento? Muito, desde pequena que minha prima fez 15, meu sonho sempre foi fazer festa. E finalmente chegou o dia. E foi por tua causa, então, porque o João Vitor, gente, a gente tentou tanto falar com ele, ele fugiu odeia, de todas as maneiras. Ele não quer fazer festa de jeito nenhum, ele tá... Agora ele tá mais animado porque ele tá de terno, ele se achou lindo de terno. E agora ele deu uma animada. Não, falando em lindo, mostra, Michel, mostra o vestido da Maria Fernanda. Você que escolheu esse vestido, o que que tu tá vestindo? Bobô. Você vai trocar de roupa. Agora eu vou colocar o da valsa. E o da valsa, como que é? Maravilhoso. Não posso falar, mas... Agora vem cá, teu pai é muito ciumento, demais, né? Demais. Você é a única filha mulher. Cinco homens Vocês e são eu. Cinco irmãos. Os meninos ficam mais tímidos, assim, de chegar? Eu não sei. Verdade, eu não sei. Maria Fernanda fala tão bem. Maria Fernanda, você vai seguir os passos do teu pai, da tua mãe, a carreira artística? De televisão, não gosto de televisão. Prefiro moda. Eu quero fazer faculdade de moda nos... Parabéns, você tá linda, Obrigada viu? A você. Beijo. Beijo. Eu resgatei o João, ele tava fazendo os amassos calorosos com uma menina. Mentira, né? Deve estar. Porque eu vi você, tava no corredorzinho todo lá com uma menina assim. Me dá um beijo, a menina me mandou um, eu dou dois. Olha, João, o João, filho do Carlos Alberto, veio na rebarba da irmã. Veio, o quê? 15 anos, geralmente? É pra mulher. É pra mulher, não é? Lógico. Mas você escolheu o tema, escolheu tudo, procede? Não escolhi nada, só fiquei esperando. Você não escolheu nada, só veio festejar? Sim. Com seus amigos. Mas eles são seus amigos ou são convidados a sua irmã, não? Meus amigos. Agora vem cá, você acha que ele vai seguir a carreira artística ou não? Tem DNA, tem no sangue. Você quer seguir a carreira artística? Não, não. Você quer fazer o que da vida? Não sei ainda. Ele é bom de bola? Joga bem. É bom de bola? Mas... Joga no ataque, no meio de campo, é zagueiro, é gandula, é o quê? Meio campo. Aplausos pro amigo de você. Aplausos, que ele merece. Veste de 15 anos, aplausos pra ele, todo mundo. Viva o João! Raul perguntou, você não, nananã, pegue o seu banquinho e saia de mansinho. Há tantos anos... O Raul perguntou, você não respondeu, pegue seu banquinho, que você já se lascou. Mas essa é nova, essa é uma versão nova. Agora, Raul, o Amaury, falando em Amaury, meu patrão, esteve no teu programa. Como é que foi? Foi legal, as mulheres arrancaram, tem um quadro que as mulheres perguntam, elas arrancaram tudo do Amaury, ele contou tudo. Não, ele escondeu muita coisa, botaram ele na parede até dizendo que ele tinha um caso com a Ana Maria Braga, eu não sabia disso, eu não sei como é que elas descobriram. Ele ficou meio enrolado lá, viu? Mas foi bem, o Amaury foi bem, ele fala bem, ele se expressa bem, ele é um apresentador também, além de ser todo empresário, o cara, ele é um... O Amaury é um show, né? Ele sabe das coisas, sabe entrevistar, coisa que muitos negros não sabem, ficam enrolando aí, não sabem. O Amaury nasceu para a televisão. Agora eu fico com inveja dele, sabe do quê? Eu tava falando para ele. Às vezes eu tô assistindo o programa dele, tá em Londres, tá em... E eu morro de medo de entrar no avião, nunca vou para esses lugares. Você tem medo de entrar no avião? Você não tem? Eu adoro, mas eu tomo uns remedinhos, quando acordou tá lá. Remedinho você tem que tomar na hora de casar, não na hora do avião. Alô, Amaury Júnior, vamos
receber o Raul Gil aí no seu programa. Roda, roda e continuamos aqui. Kelly César Filho, hoje é a festa de 15 anos dos gêmeos, da Maria Fernanda e do João Vitor, mas são 15 anos de casamento de vocês, então vamos fazer um brinde que é bodas de cristal, gente, viva, 15 anos! É verdade, 15 anos de, graças a Deus, muito, muito amor, muita alegria, muita cumplicidade, muito respeito. E pra gente é o maior presente da minha vida, né? Esse casamento, consequentemente os meus filhos. Tem uma filha também que daqui a pouco vai completar 15 anos. Então, graças a Deus. E ela vai querer festa também? Você sabe que ela é um pouquinho tímida. E ela quer fazer uma viagem com as amigas e a mamãe junto, né? Supervisionando, então... Mas vocês vão fazer uma viagem dos 15 anos de casado, César? Ah, isso a gente tem que fazer, a gente sempre faz, mas agora tem que aguardar um período porque eu possa tirar férias, que eu possa tirar alguns dias para poder fazer isso, porque eu estou muito pouco tempo na Casa Nova, na Record, hoje em dia, então a gente estreou em janeiro, tem que esperar um tempo ainda para eu poder ter direito a férias, para poder sair e fazer essa comemoração. E você, depois de Império, que você fez uma rainha de bateria, tem projetos, você gravou para um Multishow. Isso, exatamente. Império foi uma delícia, para mim foi um presente e um personagem delicioso de dançar, interpretar, é tudo que eu gosto, que eu amo. E agora eu tenho um convite para o Multishow, que eu vou fazer uma personagem dentro do programa, Trair e Coçar é Só Começar, que vai ser muito legal, mas vai ao ar, acho que, se não me engano, em agosto. Eu não sei o que o Luiz Ricardo tá fazendo aqui, porque me disseram que você tinha feito a passagem, que você pegou fogo no ratinho. Eu vim aqui só para acender a vela. Exclusividade, eu vou acender a vela no aniversário, caramba. Agora, o Luiz é... Deixa eu mandar um beijo pra Mauri. Claro. Mauri, te adoro. Um beijo. Eu também adoro você, Mauri. Continua me pagando todo mês, renovando meu contrato. Puxa saco. Puxa saco, né? Puxa saco. Você é assim com o Silvio Santos também? Não. Ah, você é? Tô lá há 35 anos. Ah, você é um bom puxa-saco, então. Luiz, que ideia de... Leandro, coloca imagens. Não, não coloca isso, não. O Luiz foi no Ratinho, e o Ratinho é um programa circense, é um programa extremamente divertido. Esse camarada foi inventar de acender, colocou um álcool na boca e... Aliás, o Silvio, você vai brigar com você que deu um prejuízo no estúdio do Ratinho? Quase. E pegou fogo e saiu, queimou a boca. Eu vi as fotos. Mas não aí, é brincadeira. Você teve queimadura de terceiro grau. Segundo e terceiro. É. Meu filho falou assim, pai, você fazia isso quando você tinha 20, 22, você soprava forte. Agora você já tá velhinho, você tá soprando fraquinho, não aguenta mais. Mas pra quem foi o Bozo? Ah, que Bozo. Agora ele vem falar, a Mauri, quando ele era criança ele me assistia, atestado de velhice, né? Mauri, vou ser redundante, te adoro. Eu também te adoro.